Olá, torcedor do Botafogo! Neste vídeo, você ficará por dentro de tudo o que acontece com o Botafogo. Mas antes disso, deixe o like e vamos para a notícia. Segundo fontes confiáveis, a diretoria do Botafogo está em conversas avançadas com o Porto de Portugal, visando a contratação do atacante brasileiro PP. Isso mesmo, pessoal, PP pode estar a caminho do Glorioso. O jogador, que tem contrato com o clube português até 2027, está avaliando essa possibilidade com muito carinho. E não é para menos. Com a Copa do Mundo cada vez mais próxima, a intenção de PP e do seu staff é clara: estar mais próximo do técnico Dorival Júnior e aumentar suas chances de ser convocado para a seleção brasileira. Mas por que o Botafogo seria uma boa escolha para PP? Vamos analisar. O clube carioca vive uma excelente fase na temporada, com um desempenho invejável que tem atraído os olhares do mundo todo. Jogar no Botafogo, além de ser uma grande vitrine, pode proporcionar ao atacante a visibilidade e o destaque necessários para chamar a atenção de Dorival e garantir seu lugar na Copa. E o que isso significa para o Botafogo? A chegada de PP seria um grande reforço para o elenco, que já vem mostrando um futebol de alto nível. Um jogador com a qualidade e a experiência de PP pode fazer a diferença nos momentos decisivos e ajudar o Glorioso a alcançar voos ainda mais altos. Vamos ficar de olho nessa negociação e torcer para que tudo se concretize da melhor forma possível. E você, torcedor alvinegro, o que acha dessa possível contratação? Deixe seu comentário aqui embaixo. Esse é o canal Glorioso Notícias e paro por aqui. Se você gostou, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Até o próximo vídeo e um grande abraço!